A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Um homem foi ouvido pela Polícia Civil na tarde dessa sexta-feira após agentes suspeitarem da ação do indivíduo. Ele estava embarcando em ônibus na estação rodoviária de Tapes com uma mochila, momentos depois do assalto à proprietária de uma agência lotérica, quando os agentes o abordaram. O suspeito foi conduzido à delegacia de polícia, onde foi ouvido e depois liberado. A Polícia Civil investiga o caso e tenta identificar os criminosos que renderam a empresária no começo da tarde desta sexta-feira, 9 de dezembro, quando ela levava um malote para o banco. A polícia não confirma a informação de que um segurança acompanhava a empresária no momento do assalto.